do the mumble like a crazy nigga. Mumble like a crazy, mumble, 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 mumble like a crazy. Só dá um tiro dele e puxa ele lá pra baixo. Aí quando ele chegar lá perto, lá, aí é só mandar todo mundo atirar. Já por mim pode acionar. Por mim pode. Isso aí é uma oferenda pro macaco.
you do the mumble like a crazy nigga.